Fala povo do mato! Pessoal, tem uma obra para mostrar para vocês aqui. Um negócio fantástico que eu recebi de um amigo. Aí, um amigo virtual aí que extrapolou os limites aí da, do virtual. Um cara fantástico. É o Marcelo Charlux. É assim que se pronuncia, cara. O Marcelo aí é chefe escoteiro, um mestre escoteiro. Aí, um grande chefe escoteiro. Produzo em cintos, em couro, cara Que é fantástico Coisa linda de ver Que é isso aqui Com os acessórios, ele me mandou os acessórios juntos é, Isso aqui acho que seria mais pro mato Mas eu tô usando isso aqui no dia a dia Desde que eu recebi dele Porque é lindo demais, é muito confortável É, é, é um negócio fora de série, cara Fora de série é, só o cinto aí que o Marcelo usou uma lomba de boi aí para fazer um, um cinto desse para mim que é grande para caramba ele me mandou alguns acessórios isso aqui prende no cinto também é um suporte para machadinha ele também é um cara aí que curte essa ferramenta mal compreendida a, a bainha até combina a bainha é, veio junto com esse meu Tomahawk, ele até combina a cor aqui com o suporte que ele fez para mim Tomara que peguem legal essa. Esses estampos aí que o Marcelo faz. Eu não sei se ele produz a venda, pessoal. Eu vou conversar com ele e eu deixo o contato dele aí se alguém se interessar. Essa eu acho que é a maior barra de ferrociário que eu já vi na minha vida. É uma pederneira monstruosa, de, de grande, muito linda. Ele fez o suporte aqui. Esse aqui vai no cinto também para não perder a pederneira. Um negócio muito legal. Ele tem uns estampos, pessoal, que são lindos demais. Eu queria só demonstrar esse material dele. Aqui eu botei um kitzinho de fogo. vocês reconhecem esse símbolo aí também foi presente de um amigo vários né eu recebi uma caixa cheia desses irmãos aqui esses irmãos do mato eu só montei um kitzinho de fogo aqui uma binga eu não vou mostrar tanto kit mas eu queria mais mostrar o o conjunto aqui que o Marcelo fez para mim É lindo demais, cara. Eu é, as palavras são poucas para agradecer um, um presente desse nível, por isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui. Como forma de agradecimento, agradeço ao Marcelo aí de coração, meu irmão. Muito obrigado pelo presente. É isso aqui, veio para o mato. Isso aqui eu uso todo dia. Esse é um kit que ficou bem legal. É um presente que não tem explicação. De, de, é, as palavras somem até para agradecer algo desse nível agradeço aí de coração Deus te abençoe imensamente aí pela generosidade que você tem por esse coração maravilhoso aí fica aí, vou deixar o contato se ele me autorizar, vou deixar o contato quem sabe ele produz aí sua venda, mas eu não não sei se ele faz isso para venda ou não se só faz para presentear os amigos se só faz por hobby Beleza? Fica aí. Marcelo, Deus te abençoe, meu irmão. Segue na, na lida com esses meninos escoteiros aí. E boa sorte aí na, na vida. Abraço.